Bem-vindo, meus amigos! Vamos testar essa acordeon aqui, ó. 120 baixos, toda skin e oitavada. Vamos lá! Seja bem-vindo, eu apresento para você hoje um dos melhores acordeões feito pela Todeskine. Esse modelo chamado de Tampa Meia Lua, tá bom? Essa aqui é uma sanfona em terça de voz. Ela é a mesma configuração, o mesmo modelo de uma Super 6, tá? Só que a diferença é que a Super 6 tem mais registro e tem registros baixos, tá? Do resto é a mesma sanfona, as peças dentro, terceira de voz por quinta nos baixos, tamanho de teclado, tamanho de caixa. E essa aqui, ela acaba sendo mais leve do que uma Super 6. Porque a Super 6, devido a ter maior a máquina de registro e mais registro também nos baixos, ela se torna mais pesada. Essa é mais leve, tá bom? Essa é uma sanfona toda skin original, tá bom? Selo verde, teclado riscadinho, oitavada, tá bom? O valor desse instrumento é 8,5. Ela tem dois registros, sendo um master, né? E sendo o violino aqui no caso dela. Né?
sanfona boa para quem toca bailão aí, gente. Você aí, amigo sanfoneiro, amigo gaiteiro, não tá tendo uma condição de comprar um acordeão mais caro, um excelente instrumento boa de som para tocar no churrasco, tocar na igreja, tocar na tua casa e tocar bailão, porque ela é maneirinha. Para você que é fandangueira e sanfoneiro, essa sanfona é ideal para você, meu amigo. O valor do instrumento é 8,5, tá bom? Quem tiver interesse aí, chama eu no 45 999 23 3328, é o WhatsApp da Só Top Acordeões, e o telefone vai estar embaixo também na descrição e lá nos comentários, tá? Deixe para mim da onde você está assistindo e da onde você é com o teu estado, tá? Fica com Deus, aquele abraço, e nós vamos ficando por aqui. Aquele abraço, tchau!